Bom, pessoal, vamos a mais um tema de exegese bíblica. Hoje eu queria falar um pouco sobre anacronismo. O que é anacronismo? Anacronismo é basicamente uma pessoa pegar algo de uma época e inferir em outra época, algo que não tinha naquela época. Por exemplo, digamos que alguém fale assim: George Washington mandou uma mensagem a Benjamin Franklin pelo WhatsApp. Tinha o WhatsApp na época de George Washington? Não tinha nem sequer celulares. Acho que nem telefone tinha na época de George Washington. Que dirá o WhatsApp? Então, isso seria um anacronismo, pegar uma coisa que não tinha na época e atribuir como se tivesse. Isso é um equívoco que existe. E na Bíblia, pessoal, as pessoas fazem muito isso também. Por exemplo, algumas pessoas dizem, né, com os testemunhas de Jeová, que Moisés proibiu transfusão de sangue, porque tem um mandamento lá na Torá que era que o judeu não podia ingerir sangue. Só que o ingerir sangue ali que ele está falando é o ingerir comer carne crua, carne com sangue. É disso que o autor está falando. Mas alguns segmentos, como os testemunhas de Jeová, eles acham que ali Moisés está proibindo qualquer tipo de sangue, como por exemplo transfusão. Aí eu pergunto: tinha transfusão de sangue na época de Moisés? Moisés estava, segundo a Bíblia, conduzindo um povo difícil, rebelde, no deserto. Vocês imaginam Moisés falando assim: Isaac, larga esse seringa, não pega sangue do Jacó, vou proibir. Não pode fazer transfusão de sangue. Não tinha, pessoal. Isso é um anacronismo. Porque por mais que os testemunhas de Jeová entendam que você não possa ingerir sangue, ali não tem nada a ver com transfusão, porque a transfusão é uma coisa recente, não tem nada a ver com o contexto dela. Isso é um anacronismo. Por exemplo, tem pessoas que acham que a Bíblia proíbe tatuagem. Inclusive, alguns judeus também entendem assim, né? Porque ali na Bíblia está escrito assim: não fará marcas no teu corpo. Então, alguns acham que ali é tatuagem. Mais uma vez eu pergunto: tinha tatuagem na época de Moisés? Moisés estava lá conduzindo o povo, às vezes mal e mal tinham que comer, Deus tinha que mandar maná do céu, cordeiro, tirar água da rocha. Tinha tatuagem naquela época? Era uma prática comum do mundo antigo pegar e fazer tatuagem? Não, pessoal, isso é anacronismo. Ali o que o autor está falando eram marcas que eles faziam nos corpos em homenagem aos deuses. Era um tipo de um rito que havia na época. Então não tem nada a ver com a tatuagem moderna que nós temos hoje. É difícil imaginar, por exemplo, um hebreu antigo com um tribal, por exemplo, ou com o nome de alguém: Moisés é meu tudo. Então não é a mesma coisa. Pessoas que, por exemplo, futuristas, elas acham que a Bíblia fala, tá falando ali de chip, né? Microchip. Não, amadinha, a marca da besta vai ser o microchip ali, ó. Tá lá no Apocalipse, vai marcar na testa e na mão direita. Tinha microchip na época que o autor do Apocalipse estava escrevendo? Não tinha. Então as pessoas ficam inferindo coisas que não tinha na época. Eu já vi gente falar, por exemplo, que Daniel previu a queda das Torres Gêmeas. Não tinha essas coisas, pessoal. Quando os autores da Bíblia estavam escrevendo, a Bíblia ela começa a ser escrita na Idade do Bronze. Eles não conheciam nem o planeta inteiro. Eles não conheciam a América, não conheciam a Ásia, a China, essas coisas, a Austrália. Eles só conheciam aquele mundo deles. Então os autores, eles estavam escrevendo sobre coisas que eles tinham na época e coisas que eles conheciam na época. Não teria sentido algum um autor escrever sobre coisas que não existia e nem sabe se iria existir. Isso aí pode ser meramente coincidência, você pegar uma coisa moderna e achar semelhanças com uma coisa antiga, como a tatuagem, por exemplo. Mas não é a mesma coisa. Como desacreditado, bonsai não é banzai. Por exemplo, o Porta dos Fundos fez um vídeo uma vez falando que Jesus era comunista, né? Ele vai falar o Porchat vestido de Jesus. Aí ele começa a falar: dê todos os seus bens aos pobres. O pessoal começa a chamar ele de comunista. Por mais que haja semelhança entre uma coisa que Jesus disse e a ideologia comunista, mas não é a mesma coisa. Você pode até achar um ponto semelhante, mas não é a mesma coisa, porque o comunismo ele só surge com Karl Marx. Lá no século passado, Marx, Engels, tal, eles começam a filosofar e criar a ideologia comunista. Agora, na época de Jesus não tinha isso. Era outra concepção, era outra época. Então isso aí seria um anacronismo, ou seja, você pegar uma coisa de uma época e querer inferir em outra época. Tá bom, pessoal? Então, só para finalizar esse vídeo, nós já falamos aqui de expressões culturais, expressões de época, figuras de linguagem, traduções, até tempos verbais, e agora vamos falar um pouco de anacronismo. Reflitam sobre isso. Quando você vê uma passagem na Bíblia que você não entende, fala: acho que aqui está falando de tatuagem. Pensa primeiro um pouco, analisa, vê se aquilo realmente tinha naquela época. Porque se aquilo não tinha naquela época, pessoal, não é daquilo que o autor está falando. Um último exemplo que eu posso dar para vocês, por exemplo, é Ezequiel. As pessoas vêem as rodas de Ezequiel, né? Merkavá, rostos para tudo que é lado. Tem pessoas que acham que ali o autor está falando de alienígenas. Será que eles tinham essa concepção de alienígenas naquela época? Tinham. Então fica aí para reflexão. Paz a todos.